Muitas mulheres já ouviram o conselho de levar um kit próprio com um alicate e outros instrumentos para fazer as unhas nos salões de beleza. E a precaução faz sentido. Uma pesquisa da UFMG confirma: o risco de contaminação nesses estabelecimentos é alto. A repórter Gisele Antonioli tem os detalhes. Neste salão, o kit esterilizado é aberto minutos antes do serviço. A cliente diz ter medo quando precisa fazer a unha em outro lugar. Principalmente do interior, que eu sou de interior, quando eu viajo, eu pego da minha irmã, ou então eu compro na cidade que eu estou para me fazer. O medo de Gileuza e o de muitas mulheres é com a infecção e a transmissão de doenças como a hepatite. 7 dias é o tempo que o vírus da hepatite B sobrevive em materiais, como os alicates. Mas cai para apenas 5 minutos quando submetido a temperaturas acima de 100 graus. Por isso, a esterilização é tão importante. Por estar esterilizado, quando corta, o alicate não está com nenhum fungo, nenhuma bactéria. Então, não vai ser transmitido nada no momento ali para o cliente. Um estudo na capital mineira mostrou que apenas 35% dos 235 salões pesquisados utilizam aparelhos como este, a autoclave. A maioria opta pelos chamados forninhos, que não são tão seguros. São equipamentos que permitem abertura toda hora. Na autoclave isso não é permitido. Uma vez que inicia-se o ciclo de esterilização, ele vai até o final. A pesquisa mostrou ainda que boa parte das manicures comete erros no processo de esterilização. Um exemplo é que mais da metade delas não faz a limpeza de alicates e espátulas antes de colocar no aparelho. Algo que Késia só aprendeu no curso profissionalizante. Tem o detergente, passar a escovinha. Eu cobro muita higiene. A parte da biossegurança, trabalhar de luvas, trabalhar de máscara, uma toalha para cada cliente. Para a vigilância sanitária, apenas ter o equipamento não é garantia de segurança. Tem que ter também pessoal treinado, que possa fazer o procedimento de acordo a todas as normas e que esse processo então de esterilização seja de fato validado. Existe também a opção de que o usuário, o cliente, então, esteja com o seu material, que ele utilize o seu material toda vez que ele for a um salão. O estudo mostra ainda que menos da metade das manicures se vacinou contra a hepatite B e que a cada 10, apenas 3 delas disseram usar luvas e outros equipamentos para se protegerem. E não é por falta de informação. A falta de tempo, a falta de capacitação, se sentir incomodado no uso da luva, o óculos de proteção, né, uma displicência mesmo, porque existe o risco de fragmentos de unha, né, estarem atingindo os olhos. Então, assim, a principal justificativa foi incômodo e a falta, né, de tempo ali na correria do dia a dia. Segundo a Vigilância Sanitária da capital, as fiscalizações são realizadas na abertura dos salões para emitir a licença de funcionamento e também nos casos de denúncias de irregularidades, que podem ser feitas pelo telefone 156.